O governo garantiu dinheiro para militar, para judiciário, para igreja, para fundo eleitoral, para base, que inclusive saiu às ruas para fazer campanha para as eleições, né? Para lutar contra o fascismo, porque nós da universidade temos muito a ver com isso, sim. Aí ele fecha das portas para a gente novamente. Professores da Universidade Federal de Santa Catarina estão indignados com o descaso do governo Lula. Eles afirmam que são lulistas e fizeram campanha para o petista, mas agora foram abandonados. Centro, quando chove, tem que suspender a aula, porque está tudo alagado. Em outros centros também, e é sobre isso que nós precisamos falar. É muito fácil dizer o Lula não dá porque não quer. Mas o mais difícil é demonstrar que a gente tem condição de lutar para conseguir não só o reajuste salarial, mas o dinheiro da universidade para combater o fascismo. Eu sou lulista, tá? Deixa eu já... para não deixar nenhuma dúvida. Esse governo não vai continuar. É muito provável que a gente tenha um governo de extrema-direita na próxima eleição. Agora, nesse primeiro trimestre, já são 12 bilhões a mais resultado da reforma tributária por estarem taxando grandes fortunas. Então, tem grana e tem as condições. Então, bora para Brasília! Bora brigar, professorado! O Lula, o atual presidente, recentemente avalizou a questão das funções específicas de Estado, onde entra as forças de segurança, o pessoal da arrecadação, fazenda e diplomacia. O resto fica de fora. Os professores, saúde, etc. Fiscalização ficou de fora. O orçamento do ano passado para a Universidade Federal já era pequeno, já era baixo. O desse ano é menor que o do ano passado. É na resistência, fazendo esse governo lembrar quem somos nós e qual o nosso papel aqui.